Oi, meus amores, como é que vocês estão? Bem-vindas para mais um vlog aqui no canal. Hoje eu estou aqui bem linda e fina com esse vestido que eu amo. Olha, deixa eu tentar mostrar. Ele tem uma fenda aqui nessa perna e só também. Ah, o zíper é nas costas, assim. Eu acho ele lindíssimo. Hoje, gente, eu já acordei. Resolvi algumas coisas de gente grande, né? De adulto. E não tomei café ainda, acho que agora é 11h25. Mas hoje eu vou pra academia. Gente, faz tanto tempo que eu não vou na academia e eu tenho que voltar pro meu ciclo, sabe? Então, assim, muitas coisas estão fora do lugar, assim. Acho que a minha cabeça também tá meio fora do lugar. E eu quero, ó, voltar a centrar tudo e colocar tudo nos seus eixos. Então, vou começar com a academia agora. Eu acho que a aula hoje é meio-dia e 15, eu vou olhar daqui a pouco. Agora é 11h26, mas eu vou tomar um café, porque eu não comi nada até agora. Deixa eu mostrar pra vocês. Primeiro, gente, eu sei que vocês vão ficar curiosa com isso. Quando eu tinha 18 anos, eu fazia slackline e me deixaram sozinha por um momento, em uma fase mais avançada. E eu fui tentar fazer, e aí eu caí, bati o pulso e trinquei aqui o meu pulso, sabe? É só nessa mão que eu tenho esse problema. Eu acho que é por conta desse trincado que eu fiz no pulso, sabe? Porque quando eu faço um trabalho, algum esforço com essa mão muito tempo, assim, até se eu ficar, por um exemplo, mexendo no computador por muito tempo, ou muitos dias trabalhando no computador, eu começo a sentir uma dor assim no pulso, gente, que não passa, só passa quando eu uso essa munhequeira, né? E aí eu coloco ela, deixo uns dias, aí quando melhora eu tiro, né? Então eu subi uma montanha, que foi no vlog antes desse que eu postei pra vocês, né? E, gente, meu sapato tava escorregando tanto, inclusive. Foi tão difícil, gente. Sapato totalmente errado pra montanha. Eu não tenho sapato pra montanha ainda, né? Porque eu não fico subindo montanhas. Aí eu não comprei. Só que aí eu pensei, quando o Renê me chamou, que ia ser um lugar assim, que tem uns lugares tipo ali na floresta, que tem esses caminhos pra fazer trilha, que não é um morro sem fim, né? Lá a gente tá faltando escalar, de tanto que eu subi. Subi acho que 200 metros, mas foi muito sofrido porque eu tô sem condicionamento, né? Agora pra descer, nossa, eu tava com um medo, porque meu sapato era liso embaixo. Eles colocaram no caminho assim, tipo umas pedrinhas, e essas pedrinhas você pisava em cima e escorregava assim. E aí teve muito tempo que eu até esse aqui foi pra subir, né? Pra descer eu usei essa, mas não dói nesse braço. E eu segurava um cabinho de aço que tem do lado do precipício. Aí você segura e eu fui puxando assim, sabe? E aí depois desse dia, no dia seguinte, eu já comecei a sentir essa dor. E aí eu acho que juntou com, eu tô editando alguns vídeos, tô mexendo muito no computador e tá assim piorando, sabe? Então coloquei, vou ficar uns dias depois eu tiro, agora eu vou na academia. Quando eu chegar lá, eu tiro, põe no armário e porque eu acho que vai dificultar, sabe, segurar alguma coisa, porque tá vendo? A mão ela não entra aqui, porque aqui tem uma tala, né? Se eu tiver que fechar o punho assim, ó, não dá pra fechar de verdade. Então eu vou tirar quando eu for. Vou tomar de café leite. Eu tomo, gente, esse leite que é 1,5% de gordura. O leite integral ele tem 3% a 3,5%, alguma coisa assim. Aí eu vou adoçar um pouquinho com adoçante líquido. E eu estou amando tomar esse café, gente, faz super bem pro intestino, que é com chama Weizenkeim. Deixa eu ver aqui, ó. Weizenkeim, que é germe de trigo. Esse aqui, gente, na minha cabeça, não sei se é porque faz 35 anos que eu não como farinha láctea, né? Mas ele me lembra, assim, a farinha láctea. Aí eu coloco, assim, umas 150, 200 ml de leite. Adoço aqui.
Eu uso esse adoçante que é igualzinho a açúcar, gente. Não tem gosto de adoçante. E esquento o leite. Vou deixar no micro-ondas ali 1,5 minutos, talvez 2. E eu fiz ontem, que eu vou comer hoje no café também, uma salada de fruta. Fui lá no mercado, comprei algumas coisinhas, não muitas, gente. Gastei tipo 6 francos. Comprei um abacaxi, uma maçã, uma caixa de uva. E aí eu coloquei banana, que já tinha aqui em casa, e laranja, que já tinha aqui em casa. E aí eu fiz o caldo com um pouco de abacaxi que eu bati no mixer, né, pra fazer um suco de limão e suco de uma laranja. Aí esse é o caldo, olha. E eu vou tomar com um pouco de iogurte natural, que é excelente, né? Vamos ver, gente, tô precisando voltar pra dieta, perder uns quilinhos, né? Quem sabe eu consigo aí. Agora eu vou pro Brasil. Não pode ir de qualquer jeito. Vou tentar pôr um caldinho a mais. Acho que eu coloquei muita salada. Agora só tem mais uma porção. Olha só. Faltou só um moranguinho aqui. Ai, gente, tô tentando mostrar. Aqui. Lindo. E aí eu uso esse iogurte natural que eu compro no Migros Bio. E aí esse aqui eu vou pôr por cima, assim. Tá ventando. Fui na academia, tava super atrasada. Enrolei, né, gente? Faz tempo que eu não vou e a mente da gente fica querendo sabotar, né? E querendo fazer a gente não ir, nós mesmas, né? Pra quem não tem o hábito, vou falar uma coisa, talvez vocês não saibam, mas o Renê, ele na juventude dele era bodybuilder. Então, ele parou, né, com isso há muitos anos. Só que acho que a pessoa, quem é assim, cria uma disciplina invejável. E ele consegue, gente, fazer qualquer coisa que ele se dispõe a fazer assim, ó. Isso é uma coisa que eu falei até ontem pra ele. Falei, olha, se eu tivesse 10% da disciplina e determinação que você tem, eu seria uma mulher muito feliz. Porque realmente, gente, se ele falar que ele vai fazer uma dieta de 7 dias comendo aveia com maçã, ele passa os 7 dias comendo aveia com maçã. É impressionante. E assim, eu tô tentando criar esse hábito de ir pra academia. É um hábito que eu não consegui ainda, né? Eu fui na semana retrasada certinha, né? Que eu coloquei que eu vou 3 dias na semana, nessa aula em grupo. Aí nas últimas 2 semanas não fui. Aí hoje é a quinta, que é um dia que eu marquei pra mim nessa aula em grupo. Eu nem levei meu tênis, gente. Levei só minha meia hoje, que eu fui de chinela. E aí cheguei lá atrasadíssima, falei. Aí a minha mente fica assim, vai embora. Não adianta entrar agora, você já perdeu metade da aula, não sei o quê. Aí é uma sabotação sem fim, sabe? Eu falei assim, olha, ou eu vou entrar meia hora atrasada para aula de 45 minutos, ou eu vou ali num cantinho e eu mesma vou fazer o exercício. Gente, não entrei na aula porque eu realmente estava com vergonha de entrar tão atrasada, porque se eu entro 10 minutos, ok. Aí eu faço meia hora, né? Que ainda assim já é bem puxado, né? Mas eu faço essas meia hora. Agora, quando enfim, eu estava atrasada, decidi que eu ia fazer de um jeito ou de outro. Fui lá no cantinho e fiz vários que eu pego no YouTube, eu tenho baixado no celular.
Eu poderia até gravar pra vocês, mas eu não gravo, gente, porque eu não sei fazer nada sem olhar o vídeo. Porque como eu não tenho hábito, então eu fico olhando um vídeo e já executando os exercícios, conforme o vídeo vai passando na tela do celular. E agora eu saí, vim aqui tem tipo um parque aqui perto de casa, com grama, árvores, tudo, brinquedo para as crianças. Aí eu falei assim, vou gravar um vídeo que eu tô querendo gravar. Vou gravar lá do parque, porque aí eu fico com um cenário diferente, eu saio um pouco de casa, né? Aí o que aconteceu? Meu gimbal tá descarregado, gente. Eu esqueci que eu fui pra montanha e ele tava assim, com a bateria bem no finzinho. E aí eu esqueci de colocar pra carregar. Aí não consegui gravar o vídeo. Falei, vou deixar. Eu quase não gravo esse aqui também. Falei, como esse daqui é um vlogzinho assim, meio uma vida real, falei, vou gravar assim mesmo, vai ser bom. Vocês estão ouvindo esse barulho infernal que não acaba, essas obras aqui perto de casa, não aguento mais. Hoje eu tava tão nervosa quando eu acordei, porque fazia tanto barulho. Mas agora é isso, eu vou lá pra casa, tô com fome já, nem sei que horas são, deixa eu ver. 1h21 já. Eu já tenho carne cozida na geladeira, arroz. Aí eu vou comer isso e vou fazer uma salada que ontem com as frutas eu também comprei tomates, que tinha acabado os tomates. E eu tenho uma porção de muesli salad, que é a gente come no lugar do alface, porque alface em alemão fala salad, né? E esse muesli salada significa tipo salada de nozes. Eu não sei se é alguma coisa de nozes mesmo, mas é uma folhinha verdinha que elas são coladinhas assim, juntinhas, verde escuro. É uma delícia, gente. Então, como eu tenho o restante para fazer uma porção hoje, então vou fazer meu almoço agora rapidinho e já vou almoçar e voltar a trabalhar. Olha, ele tá vindo, eu acho. Jeg snakker på Insta, og jeg kunne sagt på Insta har med som ikke svik eller så. Så jeg gav så, ja, til dette. Tô tentando gravar pra vocês, mas a câmera tá imunda e não tem nenhum tecido que limpa essa câmera agora. Mas olha que lindo! Ai, tô indo pra casa. Olha só isso aqui, gente. Vou falar pra vocês, viu? Se quer paisagem, esse aqui é o lugar. O sol, agora é umas 7 horas da noite, o sol vai se pôr lá pelas 10h30. Aqui tem esse rio, do lado esquerdo aqui, ó, é onde eu acho mais perigoso, porque é onde desce a água. E do lado direito ele é mais tranquilo, que foi onde eu nadei hoje. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Aqui, agora o caminho é muito longe ainda pra minha casa. Tô de bicicleta, como vocês podem ver. Aqui tá meu saco com as minhas coisas, minha cadeirinha. E essa água que tá fervendo, só tem um restinho. Se eu achar algum poço de água, eu vou encher. Senão, vou ter que ir com essa água até lá em casa. Mas quando eu vim, tinha um morro gigantesco e depois uma descida, e aqui é reto. Então eu tenho que ir reto, subir o morro para depois descer. Ai. Mas hoje foi muito bom. Eu nunca tinha vindo nesse lago aqui em específico. Acho que chama, que é o Honk, né? Honk. Acho que é esse o nome desse lago aqui, não tenho certeza, mas gostei bastante. Não pensei que teria tanta gente como tem hoje, que hoje é terça-feira, gente, uma terça-feira, vim 2 horas da tarde, lotadíssimo, isso. Agora bora pra casa. Tô chegando agora da academia, gente, tô morrendo. Aliás, eu saí da academia 1h36. Aí eu fui lá no correio
que eu tinha que enviar uma encomenda. E vou mostrar uma coisa pra vocês, gente. Também fui pegar um reembolso, que eu comprei essa bolsinha aqui de algodão. Muito linda, aquele dia eu mostrei pra vocês. Eu comprei uma pra minha mãe. Só que aí, eles me cobraram mais caro, sabe? Aí eu peguei e voltei lá pra eles poderem me reembolsar. Aí deu certo, enviei o correio que eu tinha que enviar hoje também. E eu vou mostrar, gente, lá na academia tinha uns livros, porque aqui sempre tem na rua, às vezes, tipo uma mini bibliotecazinha, mini mesmo, que você pode... Gente, tô muito cansada. Que você pode deixar livros que você não quer e você pode pegar também livros que você se interessar. É grátis, tudo grátis. E aí lá na academia, no vestiário feminino, também tem um lugar assim que pode fazer isso com os livros. E aí, olha, eu achei esse livro aqui hoje, alguém deixou muito recentemente, que é em alemão, tá super novo, achei maravilhoso, que chama Currys Indianos. Olha só, olha isso. Chama Currys Indianos. Tá escrito aqui as 50 melhores receitas originais de todas as partes do país. Aí, o livro tá novíssimo, muito, muito novo. E eu vou ficar com ele, gente. Eu amei. Eu tô torcendo pra conseguir achar um curry que fique parecido com o do Vietnã. É da Índia? É, mas como tem muito curry, eu tô pensando que talvez eu consiga chegar a alguma receita parecida, né? Esse livro é todo em alemão, mas tá tudo bem, porque eu consigo ler, né? Não consigo ler 100%, então se tiver uma palavra ou outra que eu não conheço, eu consigo traduzir. E aí eu achei esse, que eu não sei sobre o que que é, eu vou ver ainda. Se eu não for ficar, eu volto e deixo lá de novo, né, na academia. Eu não sei o que que é Aprikosenheim, porque Aprikosen é esse... ameixa, né? Tá escrito beijo na... Não sei se é no caroço da... Não sei o que é rain. Alguma coisa da apricose, né? Que é essa fruta aqui, ó. Mas eu não sei se é um livro... Não é um livro de receita, né, gente? É um livro de alguma história mesmo, alguma coisa. E deixa eu ver, que tá escrito às vezes... tem uma grande sorte num caminho pequeno, num caminhozinho, né? Vamos ver. Se for bom, eu leio. Mas dá pra ver que ele é um livro que tá bem antigo. Ele tá bem amarelo, as folhas estão bem amareladas. Nem sei quantos anos ele tem. A última dona quebrou aqui no meio, que eu acho um crime fazer isso com o livro. Tá aqui, dá pra abrir melhor, dá pra fazer assim. Mas ainda é uma tristeza ela ter quebrado. E eu vi esse aqui também, que tá bem novo. Chama A Mãe Perfeita. Também em alemão. E esse aqui eu acho que vai ser bom, tipo, pra estudar alemão, sabe? Porque o alemão não é suíço-alemão, né? Então dá pra mim ler as frases e também marcar palavras que eu não conheço e tudo mais. E estudar mesmo. E aqui tá escrito, gente, esse livro foi R$24,90, tá? Mas eu vou ver ainda sobre o que que ele é e tudo mais. E aí eu vejo se eu vou ficar com ele também ou não. Esses dois eu tenho dúvidas se eu vou ficar ou não. E o indiano eu tenho assim... Eu amei isso aqui, gente. Eu amo cozinhar, vocês sabem, né? Já falei pra vocês, eu acho. Então eu acho isso aqui maravilhoso. Achei uma obra de arte e ainda digo mais. Cada página tem um bordado aqui no canto diferente, sabe? De um tecido. Olha aqui. Toda a página tem um bordado diferente. Muito lindo. Tá que tem umas comidas que tem uma cara bem diferente, né? Porque é indiana assim. Então a gente vê umas comidas verde. Esse aqui parece que é um filé de ovelha com legumes. Pode ser bom, hein? Tem ovelha de novo?
Ovelhas com legumes assados. Olha. Maravilha. Esse também tem um preço, foi 18 francos e 30. Foi comprado em Zurique. Não sei quanto tempo foi comprado. Nossa, gente. Ele era 50 francos, R$ 49,90. A pessoa que comprou pegou uma promoção boa, hein? De 18,30. R$ 49,90. Vai ficar minha decoração assim, imagina na cozinha. Aí você deixa assim, junto com outros livros da... Eu tenho um livro da Dona Benta. Claro que ele não é tão chique igual esse aqui, um fundo mais, né, assim, escuro, não sei o quê. A da Dona Benta eu tenho uma edição limitada, eu acho, dela. De muito tempo atrás, minha mãe comprou e me deu de herança. Viva! Ai, gente, foi isso. Agora eu vou voltar a trabalhar. Já almocei, né? Fui lá na academia. Fiz um treino diferente hoje. Eu não fiz aula em grupo. Eu fui com o pensamento de que eu ia fazer aula em grupo, né? Só que aí eu cheguei lá e eu tô querendo, gente, fazer um pouco de musculação mesmo, sabe? Pra fortalecer o corpo. Porque eu já tenho um treino completo que uma personal, uns tempos atrás, eu paguei uma personal pra fazer pra mim. Muita gente deve ter mais de ano. Deve não, foi começo de 2023. E aí, nossa, agora que isso saiu pela minha boca, fevereiro de 2023, que eu tava olhando hoje, né, lá na academia. Eu falei pra vocês que como eu não sei fazer os exercícios... Minha bateria acabou, gente, eu volto com essa conversa depois. Ai, socorro. Olha, a gente vem aqui fazer a fogueira. Aí tem uma trilha aqui, gente, eu acho que não tem ninguém lá. A gente vem de bicicleta, mas as bicicletas estão com problemas técnicos. Aí a gente vem andando. Olha que lindo. Aqui é muito bom. Eu amo esse lugar. Ai, o passarinho. É bom que a entrada fica mais camuflada, porque assim tem menos chance de ter gente aqui. Quem sabe, sabe. Eu acho que não tem, hein? Não. Olha, gente, tem ninguém. Não tem ninguém. Que delícia. Olha, aqui tem esse espaço embaixo das árvores. Bem limpinho. E aqui tem um lugar onde você pode acender o fogo. Muito bom. Ai, que bom. A gente chegou tarde hoje, já é 12h20. Geralmente esse horário alguém já ocupou aqui. Mas hoje tá reservado pra gente. Olha, comprei esse tripé novo. Vou testar ele junto com vocês. Vou deixar vocês aqui no carrinho. Olha, ele é assim, você segura aqui. Aí aqui você puxa e empurra pra cima. Esse tripé fica com 1,80 m. E é muito reforçado, é de alumínio. Aí você pode pôr assim na altura que você precisa. E eu trouxe também... Eu acho que vocês nem estão me ouvindo direito, né? Eu trouxe meu microfone, vou pegar agora. Colocar vocês no lugar e montar aqui. E depois eu vou mostrando o que eu trouxe pra cá. E o que a gente vai fazer. Deixa eu pegar o microfone. Vou deixar vocês aqui por enquanto. Como aqui tem sol, a gente não vai ficar sentado aqui. Vamos sentar ali onde tá limpinho, né? Então eu vou montar o lugar que a gente vai sentar. Aqui, olha, tá bem limpinho que eles deixaram. Geralmente eu monto aqui na grama ou aqui, mas hoje eu vou aproveitar que aqui tá limpo e tem esses tocos que podem servir de mesa. Então bora lá. O Renê foi buscar as madeiras.
Ele sempre busca madeira. Aqui tem até uma pinha que é muito bom para pegar fogo. Olha aí, gente, mesa. Maravilha. Ai, deu um upgrade aqui desde a última vez que a gente veio. Ali também tem um outro lugar que as pessoas também colocam fogo. Talvez eu vou aproveitar ali, porque antes não tinha. E ali tá sombra, sabe? Hoje tá bem quente. Então talvez eu monte lá a fogueira. Vou olhar, vou falar com o Renê. Só trouxe essa toalha hoje para deitar. Que é uma toalha que eu nem uso, na verdade, no dia a dia. Ela fica lá no Keller, mas eu emprestei pro meu enteado e agora ficou lá em cima. Então eu vou colocar aqui. Não tem problema se suja, gente. Depois eu lavo. E eu nem quero essa toalha. Vou usar pra cá mesmo, pra essas aventuras. Porque a outra que eu uso tá suja, né, gente? Eu acabei de ir no lago lá. Aí aqui tem a minha cadeirinha. Que eu já vou montar. Amor, aqui tem outro lugar pra fogueira. Aqui tem um lugar pra fogueira. Porque aqui tem sombra, né? Eu acho que eu já peguei suficiente. É, parece mesmo. Olha lá. Vai lá, velho, ó. Tá muito quente, né, o sol. Aí eu faço assim. Essa cadeira foi minha melhor aquisição. Porque ela é maravilhosa. Pra quando você vai fazer ir pro lago ou pra algum lugar assim. Você monta aqui, ó, muito rápido. Pronto. E você tem uma cadeira pra sentar. Maravilhoso. Vou até pôr assim pra trás, porque eu não ocupo muito espaço aqui em cima. Pronto. Ai. Esse aqui tem a almofadinha. Outra almofadinha. É, eu pensei, talvez não... Olha, não tá difícil de enfiar. Acho que vai ser tranquilo. Deixa eu tentar. Não tá difícil de enfiar. Eu vou tentar bater o... Oh! Você quer... Tá longe? É, aham. Gente, o posto tá lá no fim do mundo. Aham. Aham. Depois a gente troca. Deixa eu tentar assim. Ui. Gente, não tô conseguindo. Acho que eu abri um buraco muito largo. Deixa eu ver se assim vai ficar. Parece que tá meio bambo, né? Deixa eu pôr a grade e ver se vai funcionar, gente. Olha, ela encaixa assim, você consegue colocar a altura que você precisar e a distância também. Aí você põe aqui assim e ela fica, tá vendo? Eu quero saber se esse trem aguenta. Eu acho que ele vai aguentar se eu colocar bem uma pedra aqui. Mas tá bom, vou deixar assim. Falar pra ele olhar, pra ele aprovar também. Nós aprovamos juntos. Essa aqui, ó, excelente para pegar fogo. Eu não trouxe o acendedor, que é um combustível para fazer o fogo pegar mais rápido. E eu trouxe só um restinho de álcool em gel que eu achei lá, que eu não carregava, tava na minha bolsa desde a época do Covid, né? Então eu vou torcer para que dê para acender, que dê tudo certo nesse meio tempo, né? Com o álcool que eu trouxe. Vou começar, gente, fazer... Hã? Não, eu vou pegar. Olha, a borboleta tá lá nela. O fogo começa a tomar forma. E o isqueiro, ó. A última acendida que ele deu, a única. Agora o negócio é não deixar esse fogo apagar. A chama tem que permanecer sempre acesa. Só faz fino, né? Mas esses potes a gente seca. Eu tô pondo assim, né? É. Ai. Principalmente esses que tem
Esses aqui que tem de Tannenbaum, esses queimam muito bem. Você espera, mano. Pouco, acabou. Viu? Olha, o vento tá excelente, né? O vento é a madeira. Tudo tá excelente. Tudo. Tem que fazer brasa para poder fazer o frango, né? Porque não dá para fazer o frango no fogo. Boa. Uma brasa boa. Fazer com esses troncos grossos. Ah, tem que ser primeiro esses peixes aqui agora. É. Deixa eu ali ver. Vou deixar assim na câmera ultra angular, porque tem bem mais chance de eu estar me filmando do que filmando errado, né? Olha, vamos ver o que trouxemos aqui. Vou colocar aqui na mesinha. Sal e aromate. Nossas bebidas. Eu trouxe coca, só coca. Como eu tava dizendo, gente, trouxe uma coquinha, tomate e laranja. Aqui tem batatas no papel alumínio, tá bem quente, que eu pré-assei no forno. E eu vou colocar lá na brasa depois. E aqui temos Bratwurst, que é uma salsicha suíça muito famosa. Todo suíço alemão come isso com batata. Tá vendo? Ela é assim. E aí você tira do saquinho, faz 2 cortezinhos assim com a faca e põe pra assar. Normalmente a gente faz tipo um espeto com um galho, espeta nela assim e coloca no fogo aqui, né? Eu e o Renê. Mas dá pra colocar também no grill lá, né? Hoje a gente vai fazer direto no grill. É uma delícia. E trouxe também coxa de frango já temperada. Olha o passarinho ali, gente. Olha o jeito que ele anda. Ele tá vindo pra cá. Olha. Ui. Agora é só esperar. É verdade. Faz tempo que a gente não vem. A gente tá com muito medo de ter gente aqui. Aí a gente tem que procurar outro lugar, gente. Mas esse aqui é o melhor de todos. E olha lá. A gente ainda conseguiu fazer o fogo na sombra. Tá ventando muito. E a fogueira tá enorme. Como a gente vai fazer o frango, eu vou deixar virar brasa para não queimar o frango, né? E dar tempo de cozinhar. Olha isso. O tamanho do ferro atrás, gente. Ainda bem que eu coloquei o ferro primeiro. Vou preparar agora a salsicha para colocar lá no fogo. Assim é bom, rasgo. Tira. Ela tem tipo essa gosminha transparente em volta dela, mas ela derrete. Ó, aí você faz 2 cortinhos assim, de um lado só. E aí é só colocar. Gente, sempre corta com a faca ao contrário. Eu furei ela. Eu cortei ela. Ai, meu Deus. Meu vídeo é histérico agora. Vou virar do outro lado. Ih! Sai. Aí finge que eu não arregacei ela do outro lado com a faca. Ai. Tem essa abelha que come carne. Ah, é. Pronto. Ah, eu esqueci de trazer a pinça. Nossa, meu Deus. Pronto, coloquei a Bratwurst lá. Agora eu vou colocar aqui a coxinha.
Esse tempero deles é bem bom lá do Migros. Acho que vai ficar uma delícia, gente. Eu vou levar assim, porque eu vou colocar 2 coxas lá pra cozinhar. Vou levar um papel e um garfo. Tomara que ele aguente, né? Que ele não caia. Não cai. O Vai grillzinho. porque ele não cai. Se o pau está bem, ele não cai. O negócio não. Eu tentei, eu dei o meu melhor quando eu finquei o pau. Também que eu pus até umas pedras lá, bati. É porque tá uma muito grande e a outra muito pequena. Pronto. Ótimo. Cheira o tempero. Muito cheiroso, né? Agora com batata, a salsicha virata é um pouco mais sadia. Proteína mais alta. É? 130. Salsicha com normalmente 100 para carne, né? Ou carne de 100. Aí se mistura com o carboidrato. É, com batata fica mais alto. Deixa eu pôr minha cadeirinha pra cá. Amém. Obrigada. Sim. Vamos ver. Com certeza o sabor tá muito defumadinho. Acho o fogo, como não tem mais madeira, o fogo não vai ficar alto. Vou ter que abaixar o frango daqui a pouco. Como é primeiro, né? Primeiro round já foi. Agora a coxa tá assando. Eu desci ela bem mais, a grade, né? Porque agora a brasa tá bem mais fraquinha. Ali tá acendendo fogo porque a coxa vai pingando gordura, né? E acaba acendendo fogo. Aí tem algumas batatinhas que eu coloquei que ainda não tinham conseguido ficar muito cozidas no forno, né? Espero que elas fiquem boas quando terminar. Mas agora é esperar, ficar de olho para a coxa também não queimar, né? Principalmente a da frente, que é onde o fogo tá acendendo. E é isso, gente. Olha que delícia. Vou mostrar o que eu trouxe de arte, enquanto o frango não fica pronto. Olha, já sujei a toalha inteira aqui. Ah, não foi eu não, é o vento. O vento tá ventando e aí joga sujeira aqui em cima. Mas eu trouxe 2 opções. Olha a aranha aqui. 2 opções, aranha. Tá até na minha mão. De passatempos. O bordado que eu tô fazendo. Que falta fazer aqui embaixo, tá vendo? Vou fazer um 2018, tracinho, coração, tracinho. Aqui eu terminei ontem, esse aqui faz tempo, mas eu quero terminar isso logo, porque quero fazer o álbum de fotos, né? E trouxe minha aquarela, olha a cor que tá minha unha. Aí eu trouxe aqui o desenho que eu fiz ontem, aqui. Pra pintar. Olha, eu ia pintar, gente, mas não sei o que ficou esbarrando aqui e borrou aqui no pescoço e borrou aqui do lado da cabeça dela. Olha a cor da minha unha, gente, é do carvão. E não dá pra pintar assim, porque depois que eu pintar não vai sair. Então acho que eu vou ter que fazer depois mesmo esse, porque senão vai ficar um acabamento muito ruim. Porque depois que eu passar a tinta aqui em cima, ó, acabou. Não tem como tirar depois, sabe? Essa mancha. Uma pena. E eu não trouxe borracha, sabe? Eu trouxe só a aquarela e o pincel. E o copo pra colocar água. Protetor solar. Negócio pra gravar vídeo. Tem que fazer esse bordado só.
Então, mudanças de plano. Eu acho que vou pôr ela aqui por trás, assim, pra ver se... Vou pôr um papel na frente. Gente, adorei esse desenho. Amei! Olha que lindo. Fiz ontem à noite. Ai, achei que tinha entrado um bicho na minha calça. Fiz ontem à noite. Muito tempo que eu não desenhava e olha, eu achei que eu me superei, viu? Não sabia que tava boa assim, não. Mas depois eu vou pintar, eu quero pintar essa daqui. Eu tenho uma aquarela que eu quero colocar no fundo, assim, acho que vai ficar muito bonita. Que é a Bumblebee da... Deixa eu mostrar pra vocês. Olha, tem essa daqui que é da Art Philosophy. E tem essa cor aqui, ó. Aliás, é essa Citrus, não é a Bumblebee não, essa é a Bumblebee. Olha que lindo! Essa cor de laranja no fundo. Ou esse Crimson, mas eu acho que vou usar esse Citrus mesmo. Tá maravilhoso. Eu amo essa paletinha. Aí eu quero colocar ela no fundo, sabe? Mas, né? Vamos ver. Vamos ver o que vai rolar. Tem que virar o frango. Deixa eu virar. Und jetzt schauen wir unsere zweite Kartoffel. Vamos. Sieht aus schön. Eine Seite ist ein bisschen dunkel, aber auch super. So, Ich denke, ist auch sehr. tem um pouquinho mais de batata aqui, se você... Batata, não tá bom. Só se você não, Ah, do embaixo? É, aqui tem um pouco restinho ainda.